fica por aí, não fica? Eu vejo a gente ali. Eles estavam correndo pra lá. É tua neta? Hã? Ei, baixinha, tua neta ali? É, minha neta querida, amor da minha vida. E ela que te trouxe? Ela que me trouxe. Você não viria, não, né? Lá, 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 lá. Agora, netinha? Ela faz tudo comigo. Faz tudo. É a nova geração. O que? Tem a espátula aí? Olha quem tá, na verdade, a minha que eu tô fazendo. Aqui, ó. Eu tô pra lá. Eu tô.